amiguinhos, meu nome é Rosana e hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E hoje vai ser um vídeo muito legal que vai ser de slime. De slime não, por exemplo, slime mesmo, né? E se você ainda não foi inscrito no meu canal, se inscreva-se agora, deixe seu gostei e não se esqueça de assinar o sininho. Então vamos começar. Primeiro passo, a gente vai ter que precisar de... Deixa eu pegar aqui. Uma tigelinha pequena. Como vocês estão vendo, eu vou usar uma tigelinha pequena. Não vai ser muito grande, porque eu não vou fazer muito grande. Apenas um ingrediente, que vai ser farinha de trigo. A gente vai precisar de uma garrafinha de água. Pode ser um copo de água mesmo. A gente vai precisar. A gente vai precisar de colher. Vou usar essa colher aqui grande. E por último, a farinha de trigo que eu acabei de comprar. Então, aqui é da Dona Benta. Eu vou abrir. Cadê, gente? Uma faca? Preciso de uma faca. Aqui, a faca. Eu vou abrir. Abri a farinha. Então, primeiro a gente vai colocar água, né? Colocar um pouquinho só de água. Tá bom, coloquei bastante, mas não tem nada não. Coloca só um pouquinho. Agora a parte foi farinha de trigo. Coloquei já água. Só que não dá pra ver, né? Tá bom, vamos colocando aos poucos, tá, gente? Mexendo aqui. Vou mostrar pra vocês, né? Não dava pra ver porque a tigelinha é preta. Vamos tirando as bolinhas aqui, amassando bem, que nem leite. Então a gente vai colocar mais farinha de trigo. Vou pegar com a colher. Aqui, ó. Pegar mais um pouco. Umas 3 colherzinhas ou 2 mesmo. Vamos mexer. Vou colocar mais um pouco. Vou colocar água. Porque não dá pra esperar. Vamos colocar aqui. Gente, coloquei demais. Será que vai ficar dura? Tomara que não, né? Vou mexer com a outra parte, que é mais melhor. Gente, eu vou pausar aqui pra mexer bem, que vocês não vão querer ficar esperando, né? O ponto. Então eu vou pausar aqui e quando der o ponto eu vou mostrar pra vocês.